Sim, eu iniciei a Beleza. gravação, tá bem? Tá. Tá bom, Elisângela. Obrigado. De nada. Pessoal, é o seguinte, essa daqui é a nossa quarta aula, né, eu acredito. Então, lá na primeira aula, nós aprendemos a instalar o ponto expresso. Na segunda aula, nós falamos sobre o input, né, e o output, e rodamos um SF. Na aula passada, nós falamos do teste de convergência, que é onde nós parametrizamos a energia de corte e os key points. E hoje nós vamos falar sobre bends, tá? Ou seja, a estrutura de bandas do material. Eu não sei se o professor Renato já chegou a falar essa parte com vocês. Já? Bem superficial assim, né? Porque ele ainda estava tratando os capítulos iniciais lá do Martin. Ah, tá, beleza. Mas então vocês têm mais ou menos uma ideia, né, do que é uma estrutura de banda. Sim. Tá, então beleza. Então hoje nós vamos calcular. Hoje nós não vamos calcular a estrutura de banda em si, tá? Hoje nós vamos entender o que nós vamos precisar para calcular a estrutura de banda, tá bom? O que eu decidi fazer, pessoal? Para não ficar uma aula muito extensa, eu vou dividir essa aula em duas, tá? Então, hoje nós vamos descrever os inputs, tá? Aprender como que nós montamos ali os inputs. E na aula que vem, nós rodamos os cálculos e plotamos a estrutura de banda ali para nós vermos todo o comportamento dessa estrutura, tudo bem? Então, bora lá. Pessoal, para nós calcularmos a estrutura de banda, a primeira coisa que nós temos que fazer é rodar um cálculo autoconsistente, tá? Lembra lá do cálculo autoconsistente? Eu vou abrir aqui o input autoconsistente para nós. Então, aqui, ó, o tipo de cálculo, o primeiro que nós vamos fazer é o SCF. Esse SCF, pessoal, ele vai gerar funções de ondas, que a partir dessas funções de onda nós vamos calcular a estrutura de banda, tá bom? Então, a sequência que nós temos para nós calcularmos uma estrutura de banda é sempre assim: cálculo SCF, bends, e depois nós criamos um arquivo .dat, tá bom? Se nós tivermos algum material que não for parametrizado, então a gente faz aquela sequência: faz a parametrização e cut key points, tá? Depois, faz uma otimização, que é o relax aqui no ponto expresso, tá? Dessa estrutura. Depois, um SCF e depois um cálculo de bends, tá bom? Pessoal, lembre, quando a gente está falando de parametrização do sistema como um todo, isso vai depender muito da propriedade que você quer calcular, entendeu? Então, por exemplo, nós queremos estudar as propriedades estruturais, constantes elásticas do material, a parametrização ela pode descrever muito bem até um certo ponto e as propriedades elétricas até outro certo ponto. Então, a parametrização ela vai depender muito do objetivo que você quer estudar do material, tá bom? Então, aqui, o primeiro cálculo que nós vamos fazer é um SCF, tá bom? Nós já discutimos esse input aqui todo, né? Então, partindo do pressuposto ali que nós fizemos uma parametrização, eu coloquei uma energia de corte aqui de 20, tá? E um key point de 666, tá? Mais ou menos, eu parti desse ponto. Ah, Ramsés, e se eu colocar aqui 30, e se eu colocar 35, se eu colocar 40, se eu colocar 888? Não tem problema, bom? Por quê? Porque aí a energia ela vai estar constante ali, ela não vai subestimar a energia do sistema. Óbvio, né, pessoal? Quanto maior essa energia de corte e quanto maior esses pontos K, maior vai ser a sua demanda computacional, tá? E lembra lá o que que é esses key points? Key points são aqueles pontos da descrição da zona de Brillouin, tá? Então, quanto maior for esses key points, maior será a sua descrição, porém a demanda computacional ali também vai ser maior. Tudo bem? Então, tá bom. Esse daqui é um input SCF que nós
falamos, né? A gente já falou. Depois desse input aqui, pessoal, nós vamos criar esse input aqui, que eu chamei de SI de silício, né, underline bands. Tá bom? Ele é basicamente igual ao input do SCF, tá bom? O que que vai mudar de um para outro? Esse daqui, ó. Número de bandas. E aqui eu coloquei 8, tá bom? Como que eu sei isso, pessoal? Lá no output, lembra quando eu falei para vocês para calcular o band gap? A gente vê ali a quantidade de bandas que nós temos que colocar. Aqui eu coloquei 8, tá? Então, NBND é o número de bandas que ela vai ser gerada, tá bom? Então, percebam aqui que o input é praticamente igual, só que vai mudar aqui NBND, que é o número de bandas, o tipo de keypoint e o tipo de cálculo, tá? O tipo de cálculo aqui vai ser bands, tá bom? Então, fiz o SCF, terminou o SCF lá, o ponto out, lá no final do job done, aí eu venho e faço esse cálculo aqui, que é o cálculo de bands, tá bom? Coloco o número de bandas aqui que eu quero gerar, nesse caso aqui é 8, e depois eu venho aqui e coloco esses key points. Percebam aqui, pessoal. Deixa eu só abrir o input do SCF, só para nós compararmos. Ó, esse daqui é o input do SCF. Aqui nós temos os key points 6, 6, 6. Quando nós estamos falando bands, os key points aqui, ele muda, tá? Por quê? Porque eu preciso saber ali qual que é a minha malha da... Qual que é a minha malha da zona de Breloan, tá? Então aqui vai mudar um pouquinho. Nesse caso, no SCF, nós utilizamos aqui os key points automático, né? 666111. Nesse caso aqui, nós estamos fazendo um deslocamento da zona de Breloan. E quando nós estamos falando de estrutura de banda, nós utilizamos o crystal underline B, tá? Que são as coordenadas do cristal na zona de Breloan, tá bom? E aqui que é a grande sacada, tá? Tem várias maneiras de você obter esses pontos aqui, tá? E aqui eu vou mostrar três maneiras de nós obtermos esse ponto aqui, tá bom? Alguém tem alguma dúvida, alguma pergunta até aqui ou não? Não. Suave. Suave, né? Beleza. Suave. Beleza. A primeira maneira de nós obtermos, pessoal, aqui esses keypoints é rodando um código do ContextPress chamado keypoints.x, tá? Então, bora lá. Ó, vou dar um Ctrl-Alt-T aqui. Ele vai abrir o terminal. Eu vou maximizar aqui. Vou dar uma aumentada aqui. Todo mundo consegue ver o terminal aí, pessoal? Apareceu certo. Beleza. Então tá. Então vejam ali, pessoal, que a descrição dos keypoints ela é diferente. Ah, então, o primeiro que a gente vai rodar é keypoints.x, tá? É esse daqui. Por quê? Porque ele já vai rodar alguns pontos para nós calcularmos a estrutura de banda, tá bom? Por que que nós rodamos isso daqui, pessoal? Porque o caminho que nós vamos ter, ela vai depender o quê? Da fase do material, independente dos átomos que estão. Por quê? Porque a estrutura é a mesma. A estrutura cúbica de face centrada é a mesma. A estrutura cúbica de corpo centrado é a mesma para todos os átomos. O que que vai mudar? Os parâmetros de rede, né? Mas ambos ali vai ser cúbico de face centrado, cúbico de corpo centrado, tá bom? Então, beleza, ó. Keypoints.x. Aqui, pessoal,
Aqui ele vai dar, ó, bem-vindo ao mundo especial dos pontos, né? Então aqui ele vai dar, ó, algumas opções para nós. Então ele vai falar, ó, nós temos sistema cúbico, cúbico de face centrado, cúbico de corpo centrado, hexagonal, trigonal, tetragonal, monoclínico. Aí vai depender da estrutura que vocês estão utilizando, tá bom? Então, beleza. O nosso sistema aqui, voltando lá, o nosso sistema, ele tem um índice de Bravais de 2, tá? O que que significa isso, pessoal? Significa que ele é uma estrutura cúbica de face centrada, tá bom? Se ela é uma estrutura de cúbica de face centrada, ó, é esse daqui. Então, aqui nós vamos colocar 2. Beleza. Falamos para o código que a nossa estrutura ela vai ser cúbica de face centrada. Ele quer saber como que vai se chamar o arquivo out, ou seja, onde que ele vai escrever os pontos K. Aqui eu vou colocar test 1, por exemplo. Aí vocês colocam o nome que vocês quiserem, tá bom? Então, enter. N1, N2 e N3. Esse daqui, pessoal, é os key points que nós estamos utilizando automático lá no SCF. Então, nós voltamos lá. Ó, key points automático 666. Então, nós aqui colocamos 666. Tá bom? Demos o enter. Daí ele K1, K2, K3. O que que significa isso? Significa se a zona de Brelo ela está deslocada. Voltamos lá no SCF, ó. Sim, nós estamos considerando 1, 1, 1. Então a gente vai aqui, coloca 1. Beleza? Aqui, pessoal, ele vai falar assim, ó. Você quer escrever todos os pontos K? Aí vai depender muito da sua demanda computacional, certo? O que que isso significa? Significa que se você colocar para ele escrever todos os pontos K, significa que ele vai dar um monte de valores para vocês para a descrição. A descrição ela vai ficar melhor? Vai. Tá bom? Ela vai ficar melhor. Só que a demanda computacional sempre vai aumentar. Ah, eu vou fazer dos dois jeitos para vocês terem uma noção. Tá? Então aqui eu vou colocar float guess. Então, ó, percebam aqui, ó. Ele escreveu 216 pontos de 216, ou seja, é muitos pontos K. Comparado com o que nós colocamos aqui, ó, no Bend, eu coloquei 12. Tá? Então vamos analisar esse arquivo aqui. Só vou aqui. Ele só vou na pasta home, tá, pessoal? Então, ó, tá vendo? Esse arquivo test 1. Ó, 216, e olha o tanto de ponto que ele escreveu, tá? Esse daqui é uma das maneiras de você obter os pontos K, tá? Obviamente, pessoal, que nós podemos diminuir essa descrição, né? Então, vamos lá de novo, keypoints.x. A nossa estrutura é cúbica de face centrada, então é 2. O nosso arquivo vai se chamar teste 2. Tá? Só estou dando um exemplo para vocês. Os pontos K, 6, 6, 6. Está deslocado, 1, 1, 1. Aqui, pessoal, ele vai falar assim, ó, escrever todos os pontos K, você coloca N de novo. Tá? Então, ó, percebam aqui que ele escreveu 28 pontos de 216. Tá? Então, se nós abrirmos aqui, ó, teste 2, ó, a quantidade de pontos ele diminuiu. Tá bom? Dúvidas até aqui, pessoal? Perguntas? De boa. De boa? Só seguir. Suave, né? Isso daqui, pessoal, é para nós obtermos os pontos K, tá? Beleza. Esse daqui é um método, tá? O método de você obter. Tem outros métodos, tem bastante método
na internet também para você obter eles, tá? Só vocês colocar lá, key point, estrutura de bandas, quanto expresso, e vocês vão encontrar. Tá? Aqui eu estou explicando o que nós temos depois da instalação do quanto expresso, tá bom? Eu vou fechar aqui. Uma outra maneira, pessoal, o que nós utilizamos é seguir esse artigo aqui, ó. Todo mundo tá vendo o artigo? Sim, eu digo aqui, apareceu. Isso, esse é artigo que ele foi escrito por Stefano Cotarou. Desculpe o barulho aqui, pessoal. Aqui o pessoal tá mexendo no telhado aqui da UF e o barulho tá grande. Então, o Tarolo aqui, ele fez alguns caminhos de ponto K para cálculo de estrutura de banda. Tá? Então, esse daqui é outro método. Ele publicou esse artigo, então, se nós formos lá embaixo, em apêndice A, ele vai dar vários pontos K, vários pontos K de várias estruturas, tá bom? Então, por exemplo, aqui ele dá cúbica simples, cúbica de face centrada, cúbica de corpo sentado, tetragonal, e aqui ele dá os desenhos, tá? O que, que esses desenhos aqui ele significa? Significa o caminho dos pontos K, tá bom? E aqui a gente vai ter duas maneiras de nós obtermos os pontos K dessa estrutura. Lembram lá que a nossa é uma estrutura de face centrada. Na estrutura de face centrada, pessoal, ele já dá o caminho, ó. Ele fala aqui, ó, zona de Brillouin numa estrutura de cúbica de face centrada. O caminho é esse, gama X, W, K, gama L, U, W, L, K, U, X. Tá, não sei. E como que nós vamos obter esses pontos K? Tá? Então, ó, lembrem aqui de como que é essa estrutura. Voltamos lá. Fechar isso aqui. Voltamos lá e nós vamos abrir aqui esse arquivo scf.in, tá? O input do quanto expresso. Todo mundo consegue ver aí, pessoal, o terminal? Sim. Sim, né? Beleza. Então, ó, vamos dar o comando xcristin menos menos pwi si underline scf.in, tá? Esse daqui, pessoal, é para nós abrirmos o nosso input do quanto expresso, tá? Ah, Ramsés, e se nós quisermos abrir o output do quanto expresso? Aí nós mudamos aqui, ó. Em vez de ser menos menos pwi, nós vamos colocar pwo, tá? E aqui nós colocamos o out, tá bom? Aí ele vai abrir o output. Mas nós que queremos abrir o nosso input. Dou enter. Aqui está nossa estrutura, tá? Nossa estrutura é uma estrutura de silício, né? Cúbica de face centrada, beleza? E como que nós vamos obter aqui os pontos K dessa estrutura, pessoal? Primeiro aqui a gente vem em ferramentas, depois a gente vem aqui, ó, selecionando o caminho K, tá? Ele vai dar uma mensagem aqui, tá? Pede para sair. E ele vai abrir essa estrutura aqui para nós, ó. Tá vendo essa estrutura aqui, pessoal, que ele abriu? Deixa eu só aumentar aqui.
Ah, ele não aumenta. Mas tudo bem. Vocês conseguem ver aí, né, pessoal? Essa estrutura aqui. Sim ou não? Sim, sim. Sim, beleza. Tá bom. Então, percebam que essa estrutura aqui, pessoal, é muito semelhante do arquivo, do paper aqui que ele colocou. Então, o que, que nós vamos fazer? Nós vamos desenhar um caminho, certo? E esse caminho, ele vai ser a nossa descrição dos key points, tá bom? Como que a gente vai fazer isso, pessoal? Ó, o caminho central aqui que ele fala, ele é o caminho gama. Percebem? Caminho gama. Depois, X. Então, ele vai sair do gama e vai lá no X, tá? Então, é esse caminho que nós vamos desenhar. Gama X, W, K, gama L, U e assim sucessivamente, tá? Então, o primeiro caminho aqui que nós temos é o gama X. Tá? Pessoal, só um pouquinho, tá? Só um minutinho aqui que tem alguém batendo aqui na porta, beleza? Beleza, pessoal, vamos lá. Então, esse ponto vermelho aqui, que vocês estão vendo, ele vai ser o ponto gama, tá? Então, aqui, nós vamos clicar nele. Clicamos nele, ele ficou verde, ó. Tá vendo que aqui, ele colocou 0, 0, 0, gama? Então, esse daqui vai ser o nosso caminho gama, o primeiro ponto. Depois, ele fala que nós vamos pro ponto X, eu acho, né? Ponto X. Então, do gama até o X. O X está nessa localidade aqui. Então, nós vamos desenhar, encontrar onde que está o X aqui. Então, gama, se eu apertar aqui, ó, nesse ponto, ele apareceu aqui, ó, estão vendo? Ponto X. Então, o caminho vai ser gama, X. Continuando. Depois, nós vamos ter XW. O W é aqui nesse vértice. Então, a gente vem aqui. Aqui, então, ó, percebam aqui que apareceu o ponto W. Então, gama XW. Continuando. XW. O próximo ponto vai ser WK. Bem aqui do lado, ó. Apareceu aqui, WK. E assim sucessivamente, tá, pessoal? WK, depois K gama. Então, ó, gama, a gente sabe que é o ponto lá do meio, né? Então, a gente vem aqui e seleciona. Ah, Ramsés, e se nós selecionarmos um ponto aqui? É só você clicar nele de novo que ele soma. Tá bom? Se vocês clicarem, porque são bastante pontos, né? Então, se vocês clicarem em algum ponto errado, é só você clicar de novo nesse ponto. Então, ó, gama. Então, nós fizemos o caminho gama X, W, K, gama, tá? Depois, gama L. O gama L, ele está num ponto acima. O ponto L está acima do gama. Ponto acima do gama. Acho que deve ser esse daqui. Ah, não. Esse aqui é o ponto K. Deve ser esse daqui. Esse aqui é o W. Aqui. Achamos, ó, gama L, apareceu L aqui, tá bom? Depois, L, U. Esse ponto U aqui, pessoal, geralmente ele não aparece, tá? No X-Crazy. Ele sempre vai ficar em branco, mas nós percebemos que vai ser aqui, ó, L, U. Esse ponto U, ele está acima dos pontos X e W.
Então, aqui, ó, nós temos X e W, então, provavelmente é esse daqui, ó. Percebam aqui que ele deu um ponto aqui, mas ele não falou qual que é o ponto. Nós podemos pegar e escrever U aqui, tá bom? Depois do U, nós temos o ponto W. Então, U, W. W é esse. É isso. Então, ó, U, W. Depois, WL. WL é aqui. Não, aqui. Aí, WL. Depois de WL vai ser LK. LK. Depois nós vamos ter uma... Nós chamamos isso daqui de quebra de simetria. Depois vai ser UX. Nesse caso, então, a gente vai até o U, depois a gente vai até o X, tá bom? Aqui ele não escreveu, a gente vem aqui e coloca um U, tá? Então, esse daqui, pessoal, é o caminho do ponto K da zona de Brillouin para nós descrevermos os pontos K. Então, nós vamos ter aqui, ó, gama X, W, K, gama L, U, W, L, K, U, X, tá? Esse daqui são os pontos que nós desenhamos aqui, tá bom? Que é esse caminho aqui, que percebam aqui que é esse mesmo, praticamente o mesmo desenho que o Cultarolo falou no paper dele. Beleza? Então tá bom. Desenhamos todo esse caminho aqui. O que nós vamos fazer? Dá um ok. Tá? Daí percebam, aqui ele vai dar os pontos K para nós. Então, nós temos 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 pontos, tá? Então, aqui, ó, me fala, ó, o número total dos key points. Podemos aqui colocar 12, colocar um OK. Daí, aqui, a gente coloca teste 2, salva. Vamos lá na pasta. Ele vai dar um arquivo .kpf, clicamos aqui, lá embaixo ele vai dar os caminhos, tá? Gama, x, w, k, gama, l e assim sucessivamente, tá bom? E esse daqui são as coordenadas dos key points, beleza? Dúvidas até aqui, pessoal? Perguntas, questionamentos, entenderam? Tranquilo. Suave. Bom, beleza. Então a gente viu, então nós vimos aqui dois métodos para obter os case points. Primeiro método que nós vimos foi aplicar o código lá, aquele points, que é do Ponto Expresso, tá? Então, sempre que vocês instalarem o Ponto Expresso, ele sempre vai ter aquele código, key points. Outro método é desenhar todos os todo o caminho lá no X-Crease, tá bom? E tem outro caminho que é mais fácil, tá? Eu deixei mais fácil por último. Se nós voltarmos lá no no paper do Cutarolo, aqui ele já dá o caminho, certo? E aqui, pessoal, ele já dá os valores dos pontos gama, K, L, U, W e X, tá? Então, em vez de nós desenharmos todos esse caminho aqui, ele já deu valores desses pontos, tá bom? Tá, Ramsés, por que que você não fez isso lá já desde o começo? Porque os valores, eles são diferentes, tá, pessoal? Tá bom? Então, aqui, por exemplo, quando ele deu o key point aqui, tá vendo que ele dá alguns valores negativos pro ponto W? No tape do Cutarolo, o ponto W, ele não tem valor negativo. Tá
bom? Então, os valores dos pontos, ele muda, tá? Por que que ele muda, pessoal? Porque aqui, nesse paper, ele fez os valores para o VASP, tá? VASP é um outro pacote computacional, beleza? Então, os valores vão ser diferentes. Anunciais, a descrição vai ser diferente? Não, tá? A descrição não vai ser diferente. Pode mudar o comportamento da estrutura de banda, alguma coisa ou outra, tá? Mas eu já fiz o teste utilizando todos esses caminhos aqui, no keypoint.x, desenhando no XQuiz e pegando esses valores aqui, a descrição está praticamente a mesma, tá? É a mesma coisa? Não, não é a mesma coisa, mas dá para vocês terem uma ideia ali. Então, tudo vai depender, pessoal, da descrição que você quer dar no seu material. Tá bom? Então, beleza. Nós sabemos o caminho aqui, né? Gama, X, W, K, gama e assim sucessivamente. E aqui, ele já dá os valores de cada ponto, né? Então, beleza. Aqui eu já deixei pronto, tá, pessoal? Nubanks. Então, aqui, Christian B, 12 pontos, tá? Como que eu sei que é 12 pontos, pessoal? Eu sei porque nós desenhamos agora no XQuizzing, mas imagina que nós não sabemos. O que que nós iríamos fazer? Ó, nós iríamos contar. Ó, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Aqui, né? Nesse caso aqui, nessa quebra de simetria. 11, 12. Tá? Então, eu tenho 12 caminhos, 12 pares aqui, para nós encontrarmos nesse ponto, tá? Então, a primeira coisa que eu vejo aqui, o gama. O gama, ele falou que é 0, 0, 0. Então, eu vou lá no meu input e coloco aqui, ó. 0, 0, 0. O que que significa esse 20, pessoal? Esse 20 significa a descrição de uma transição de simetria para outra, ou seja, de um ponto para outro, tá? Então, do gama até o 20, eu quero 20 pontos, tá? Então, se eu colocar 100 pontos, sua estrutura de banda ela vai ser mais definida, tá? Eu coloquei 20 aqui só para 20 tentar de bom tamanho, tá? Mas vocês podem colocar 40, 50, 60, aí vai depender de vocês. Obviamente, né, pessoal? Coloquei a maior descrição aqui, quero ter muito bem definida a minha estrutura de banda, coloquei um valor muito grande aqui, sem o custo computacional também vai ser muito grande, tá? Então, ó, valores aqui, 000 G. Essa anotação aqui, pessoal, é quando eu quero fazer um comentário, tá? Eu precisava colocar isso daqui? Não, não precisava, tá? Eu coloquei só para identificar que esse primeiro ponto aqui é o gama, tá? Sempre, pessoal, o ponto gama ele vai ser 0, 0, 0. Por quê? X, Y, Z. Ele sempre vai ser o ponto de origem, tá? Então, o ponto gama sempre vai ser 0. O ponto X, aqui, o ponto X, ele fala que é meio, 0, meio. Então, venho aqui e coloco 0,5, 0, 0,5, 20, ponto X, e assim sucessivamente, tá? O W. O valor do W aqui. Meio, um quarto, três quartos. Ó. Meio, 0,25, 0,75. 20, que é a descrição dos pontos que nós queremos. Comento aqui como W. Tá bom? De novo, o K. Volto lá. Valor do K. 3 oitavos, 3 oitavos, 3 quartos. Valor do K. 0,375, 0,375, 0,75, 20,K. Certo? Deu para entender, pessoal? Dúvidas, perguntas? Tranquilo. Tranquilo, né?
Esse daqui é o método mais fácil que nós temos, pessoal. Vê aqui o caminho, tá? Vê aqui o caminho que o paper do Puttarolo ele fala. Pega esses valores aqui e coloca eles aqui no input. Tá bom? Depois que fizer isso daqui, tá? Então, imagine lá que rodou o SCF, o cálculo autoconsistente, tá? Rodou o cálculo autoconsistente, depois vem e roda esse bends aqui, tá? Terminou esse bends aqui, Ramses, e agora? Bom, agora a gente vai gerar um arquivo .dat. O que é um arquivo .dat, pessoal? É um arquivo que nós vamos plotar a nossa estrutura de banda, tá bom? Pessoal, alguém ficou com alguma dúvida aqui nesse input? Não, né? Vou fechar ele aqui já. E aqui eu coloquei esse arquivo bs.in, tá? Então nós vamos ter esse bs.in, que é de bend structure. Nós vamos ter isso daqui, pessoal, tá? Bends, o prefixo, esse prefixo aqui, pessoal, é muito importante, tá? O que que significa esse prefixo? É esse prefixo que o Ponto Expresso ele vai buscar lá na pasta das funções de onda, onde você calculou no SCF e no Bends, tá? Então, muito importante, vou abrir aqui sf.in Bends. Ó, prefixo SI, prefixo SI também, tá? Então, os prefixos têm que ser igual. Ah, Ramsés, coloquei um prefixo diferente aqui, vai dar errado. Vai dar erro no seu cálculo, tá bom? Então, ó, bends aqui, prefixo ponto, prefixo aqui é o SI, que nós colocamos no SCF e no bends. Outdir é aonde está salvo as funções de onda que nós geramos lá no SCF depois do bends. E aqui o nosso arquivo bends.dat. Ponto .dat significa então que nós podemos plotar ele no gnuplot? Sim. Então significa que nós vamos plotar ele no gnuplot, tá bom? Beleza? Dúvidas, pessoal? Perguntas? Questionamentos ou não? Tá de boa? Tá de boa. Seguindo, tá de boa. Suave, né? Uhum. Então, o que que nós iríamos fazer agora, pessoal? Bom, agora nós iríamos rodar um SCF, um autoconsistente, depois rodar um bends e depois rodar esse arquivo aqui, tá? Para criar o ponto .dat, beleza? Só que, para nós fazermos isso, pessoal, ele vai demorar um pouquinho, tá? Então, se nós rodarmos aqui o SCF, depois o bends, depois isso daqui, vai demorar aí bastante, tá? Então, por isso que eu falei para vocês, ó, dividir essa aula aqui em dois, tá? Hoje é só para nós descrevermos os inputs necessários, tá? E como que nós obtemos os key points, que é de suma importância, sei lá, tá bom? Semana que vem, nós pegamos e rodamos esse cálculo e plotamos o bends e observamos o band gap desse material, a energia de Fermi e tudo mais, tá bom? Dúvidas, pessoal? Perguntas? Questionamentos? Belezinha. Beleza, tá? Pessoal, eu deixei aqui, se vocês observarem, eu deixei aqui rodando um autoconsistente. Ó, observem aqui que ele está na interação 69, tá? Esse cálculo aqui, eu coloquei ele ontem à noite. Então, percebam que ele está demorando demais. Por que que está demorando? A estrutura ela é grande? Não. Por que que está demorando, pessoal? Por causa da versão do programa, tá? Essa versão do programa aqui é a versão 6.6. 6.0, desculpa. Estou pensando em outra versão. É
na versão 6.0. Então ela demora demais. Eu coloquei outro cálculo para rodar, pessoal, dessa mesma estrutura em outra máquina, tá? Vou abrir aqui para vocês. Ponto alt. Ó, aqui nós temos a versão 6.6. E esse cálculo aqui, ele já terminou. Ele demorou ali 6 horas para rodar. Tá bom? Então, assim, não é porque uma estrutura ela é simples, ela vai ser rodada muito rápido. Tudo vai depender do seu sistema operacional, da versão do Ponto Expresso que você está utilizando, tá bom? Então, se atentem a isso, tá? Quando vocês forem rodar os cálculos de vocês, tá bom? Se atentem na versão do sistema operacional de vocês, se atentem à versão do programa que vocês estão utilizando para rodar também, tá bom? Beleza, pessoal? Belezinha. Beleza, então. Então, essa foi a aula de hoje, tá bom? Eu vou falar para o professor Renato que eu dividi essa aula em dois aqui, porque senão ela ia ficar muito extensa, ela iria demorar para nós rodarmos o cálculo e plotar a estrutura de banda, tá bom? Aí, semana que vem, nós terminamos de rodar, plotamos o gráfico, depois aí vocês rodem, plotam o gráfico e escrevam o relatório para o professor Renato, beleza? Beleza. Pessoal, grande abraço, boa semana para todos. Qualquer dúvida, qualquer pergunta.